Presidente da República, o seu governo cria condição adequada para o trabalhador doméstico, será? Presidente da República, José Ramos Horta, e a terça, né, a abertura do seminário com a valor do trabalhador doméstico. Liga a valor, né, se o Estado, o seu governo, atuar trabalhador doméstico em Timor-Leste, também a maioria dos trabalhadores se dá o que tem proteção dia com o Estado. Governo e o Ministério da Solidariedade Social mos precisa estar o fundo para trabalhador sira nebe o vencimento mínimo. Tamba padrão salário nebe iha sida o suficiente ba trabalhador sira. Nomos husu ba parlamento atu cria legislação ida nebe adequado nune bele regula no proteze trabalhador doméstica sira iha Timor-Leste. Primeiro, Timor halo buat nebe, Timor de obrigação, ratifica o tratado e tratado ne tem que reflete iha leis e tenião e reflete iha implementação tamba da Roma e da assina tratados, oi, mas vela aí a lei nebe correspondente para tratados, né? Então, campo trabalho para trabalhador doméstico, nebe, hotel Siramos e Ladum. E mas vê, e também a surona, e mas lobuquida, lá tem atos, batos, carregue, mas que é serviço, né? E modalidade nebe dia que o governo haré, liu-se solidariedade social, liu-se mecanismo selo e estabelece no dar vencimento mínimo para trabalhador doméstico, mas bem e temos fundos sociais ainda que apoio é Mazarné. E quando está o fundo social para apoio é Mazarné, feito Mazarné, trabalhador doméstico, né? Anexamos Osane, before Basirne, circula e aí tem a economia lá. Osane, los, belacon de lá. Osane, lalacon, tambaba. Feto serne, trabalhador serne, sira, agentes ba, produção, agentes ba, economia. Tu herdados nebe iha, trabalhador sira nebe, halo serviço doméstica, basic atus tolu. No trabalhador sira ne, maioria husi município. Adere tu Simenes, bem-vinda Simenes, ziemen.